vão na presença de Deus, e todas as demais coisas serão acrescentadas na sua vida. É necessário que nessa noite você venha mudar a sua atitude, a sua motivação de vir para a casa do Senhor. Quantas das vezes nós chegamos aqui entristecidos, mas nós saímos daqui restaurados. Muitas das vezes nós não recebemos a nossa vitória imediatamente, mas nós temos a certeza que uma glória está escrito no livro da vida, que não retire mais um Deus. Yeah!